Até aqui, a primeira colocação, Fei Sheng, também da China. Aí a Daniela Hipólito no solo. Boa sorte, então, para a brasileira. Vamos acompanhar a apresentação da Daniela Hipólito. Apresentação da Daniela Hipólito, inclusive na música aí, homenageando a cidade do Rio de Janeiro, que vai ser sede do Pan-Americano do ano que vem. Parece que ela ficou satisfeita, hein, Marco? Foi uma excelente prova, né? E como é animada a música brasileira, né? Nós estávamos comentando aqui. Que diferença, né, Marco? É outro astral a prova, né? E tecnicamente foi excelente. Os exercícios todos que a Dani apresentou, aí a gente acompanha o duplo mortal carpado. Ela fez um pequeno passo para trás. E, então, foi excelente. Muito bom, tá de parabéns. 14.550, nota final da Daniela Hipólito.